bem com vocês. A partir de hoje, nossos vídeos vão ficar um pouquinho diferentes, tá bom? Às vezes vai estar só a tia Paula e outras vezes só a tia Roberta. Hoje só sou eu aqui, a tia Paula. E eu trouxe uma novidade pra vocês. Eu quero saber quem é que lembra que número nós aprendemos na última aula de matemática. Certo, crianças? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e aprendido.